Cara, vídeo novo se iniciando, mais um vídeo editado pra vocês. Eu quero muito a opinião de vocês. Se vocês querem vídeos mais editados, vídeos gravados, estamos aqui gravando com câmera nossa. Iago se destacou na Mansão Maromba e eu tô dando a oportunidade dele provar pra gente que um vídeo editado, um vídeo gravado com a câmera legal e edição, tem mais acessos que um vídeo que eu gravo do meu celular. Essa é a questão número 2. A questão número 1 é, Cremozinho, ó, pega a visão, pai. É 5h30 da manhã, 5h40 da manhã. Eu vou fazer uma trollagem aqui na casa, acordando. É um quadro que eu tenho no canal, que é acordando a galera no jeito diferente. Tem ela pra dominar a cega. A galera do Nordeste. No outro quarto dormindo as meninas. Eu quero que você me dê uma ideia pra... Primeiramente, a gente vai lá comprar pão. Você vai escolher o pão. Fartura. Pão, mortadela. Quer comer o quê? O que você quer comer de café da manhã hoje? Fala aí, Paga. Hoje nós vamos atender seus pedidos. Pão, ovo, queijo. A coisa que eu compro lá no interior. Só não tem cuscuz, né? Nós faz aí, pai. Não tem besteira não. O que você tá comendo? E normalmente na sua casa você dorme esse horário, pai? Na verdade não. Na verdade eu dormo um pouquinho mais cedo, né? Mas só que aqui não é impossível dormir, né, mano? Aqui é direto gerando conteúdo, boy. A minha meta é vir pra cá pra crescer. Tá curtindo? Pra cá pra crescer. Não tem momento ruim não, boy. Entendeu? Você acha que tem algo parecido no Brasil assim? Tipo assim, são poucas pessoas que dão oportunidades como você tá dando, né? Mas, tipo, tem algumas pessoas, claro, não são todas. Sabe o que eu dou pra você? Eu mostro pra você o potencial que você tem. Igual o Gerson. O Gerson vem até a gente e ele não sabia o potencial que ele tinha. Ele achava que a vida dele era apostar, pegar. E não, hoje ele já é um cara empreendedor. E ele fala isso pra mim. Eu vejo que você, às vezes a galera do Nordeste tá lá e acha que só é aquilo. Pô, eu tô contente com aquilo. E aqui você aprende que nunca tá contente. O segredo do nosso sucesso é não se contentar com pouco. De dar, ah, Cremozinho, bateu 1 milhão de seguidores. Porra, isso é porra nenhuma, mano. Você chegou aqui com quantos? Cheguei aqui com 348. E agora? Tô com 439. 100 mil seguidores? 90 mil. Em o quê? Uns 10 dias, né? A gente tá aqui 10 dias, eu acho. Estamos na batalha, boy. A meta, pelo menos, pra mim sair daqui antes de, tipo, a gente combinou pra mim ir passar o Natal com minha família, ano novo, não foi? Mas se desse, dava 1 milhão, se você ficasse até janeiro. Não, mas a gente vai voltar, que eu tenho que ir, porque a coroa também tá ligando, né, mano? Tem que entender. Mas é outra. Mas não anda nem de carro, de táxi, quanto mais de avião, tu é doido. Mas tipo, eu vou passar aqui uns 20 dias lá em casa, de boa. Tipo, a galera tem que ficar com uma saudadezinha gostosa. Eu vou te buscar lá, pai. Tem coragem lá? Eu vou lá, passo uns 3 dias, você arruma uma namorada pra mim lá aí. Poxa, lá em Caicó, a cidade que eu moro, é a cidade que ontem mais mulher bonita do Rio Grande do Norte. Pronto, uma academia pra nós. Mas a questão é, a gente vai ali comprar uns pão. Qual foi a última vez que comprou pão? Na padaria, acordou cedo, 7 horas da manhã, comprou um pãozinho quente. Faz tempo. Essas coisas acontecem no interior. Faz tempo que eu não vou no interior, viu, bicho? Pãozinho quentinho na hora. A gente vai comprar ali agora, pão de quebrada, e vamos acordar a galera. E até difícil. Vamos pensar na ideia radical. É isso, vamos comprar o pão primeiro. Qual bolo você quer? Acho de chocolatinho, né? Pega aí, tá? Escolheu o bolo, solicita o funcionário que pegue. Vale pra você, assina a prensa. Lá do Nordeste. Queijo de manteiga? Lá do Nordeste. Tu comeu não queijo de manteiga? Porra, queijo quente com açúcar. Eu tô assado, de tanto andar, mano. É o quê? Tô assado, de tanto andar. Lembra de rodando pra cima e pra baixo, aquela mansão grande que só fecha aquelas escadas. Queijo pequenininho? É, cada 100 gramas, 3,99. Meio quilo? Ah, porra, café da manhã dos deuses. Oh. É mais o que, pai? Você já sabe como vai acordar a galera? Eu só tô pensando como é que eu vou dormir. Filho, você quer de quê? É cremoso, leva, pai. Eita, tá com cara de até doido, né? Eu tomei pé treino não, não sei nem porque eu treino. Toma. Difícil, não. Vai embora. Vai dar uma câimbra logo. Burlou o sistema. Misericórdia, mano. Ei, rapaz, tem que respeitar. Toguro comprou café pra galera todinha, boy. Tu é doido, tu tem noção. Quantas pessoas tem na casa? Toguro é um cara muito top, macho. Ele não pensa só nele, ele pensa nas pessoas também. O pão, mortadela, presunto, queijo, bolo, leite, entendeu? Tipo, além dele, da galera ajudar ele, também ajuda muitas pessoas. Agora vamos bater um rango, que eu tô com a fome da miséria, Deus me livre. Tô com fome, mano. Não aguenta trollar. Quem? Deve estar dormindo. A gente vai acordar agora da melhor forma. Já acorda todo mundo da tua casa lá, pai. Vamos lá ver. Acorda lá. Bora. Vem comer aqui. Vamos lá, faz um bico do Nordeste. Vai, Sayuri. Deixa o Sayuri. Sayuri, vem comigo? Vem, Sayuri. Cadê o troco de chá?
cadê a parada de shopping? É. Cadê? Quem tem? Fazer susto, fazer. Quem tem? Sabe, eu ia matar mesmo. Exército aqui, dá esse elefante. Ei, pra mim. Ele chamou a galera pra tomar café, ele comprou um banquete massa pra gente. Bora. Pão, presunto, queijo, mortadela. Vem. A pedra vai secar a gente, ó. Vem embora. Bora. Vou fazer cremosidade com você, mano. Vem comer, macho, vem comer, sério, mano. Tem cachorrada mesmo, vem embora comer. Banquete do caralho pra gente. Vem, sério, não é resenha não, vem embora. Cachorrada. É não, mano, vem embora. Não é cachorrada não. Geral foi dormir tudo agora, quase agora. Vai ter vingança! É aquele café da manhã. É. Que tô com a garganta ruim, senão eu ia gritar. Não, tu chega batendo na porta. Bora, vai, passa. Tá fazendo sexo por telefone, pega. Ai. Ó, o sexo por telefone. Macho do bando, deixa eu ver a pinta como é que tá. Deixa eu ver a pinta como é que tá. Vira a pinta aqui. Pegou o mano fazendo sexo por telefone, cara. Nossa, eu tô louco de pré-treino, mano. Tô gordo, me deu pré-treino, vomitei tanto já. Já passei mal, já. Ah lá, vou te mostrar um negocinho aqui, ó. A brisa, bebendo água. Não beba pré-treino de teu mundo. Vai lá, vai lá. 6h45 da manhã, mano. Olha aí. Água. Bora. Ai, fode. Bora. Toguro tá chamando. Pra quê? Vem pra retornar. Café da manhã. Vem café, o café. Vem. Vai, vem, café da manhã não são aroma. Bora. Vem, bicho. Vem, você levanta, mano. Vai tomar um café top ali, vem embora. Dá a mão. Sério, patrão, vem embora. Vem tomar um café da manhã diferente dos iguais, hein? Calma, cara. Bora, bora, pô. O não tá barato em nada dentro de casa. O ano tá com. Por causa do pé treino. Barato em nada, tá sempre pra baixo. E aí, esse bichinho, esse sapequinho bonitinho, hein? Bora comer, Bartô? Bora logo. Não, boy, a gente só sai daqui quando vocês tudo sair. Não. Vai comer sim, boy. Dois mil anos depois. É Toguro que tá chamando, velho, o patrão, velho. Se a gente for lá e voltar, fica legal? Fica legal. Tudo certo. Só pra não fazer feio, pra dizer que eu tô sem moral. A gente vai matar um. Juro por Deus que se for zoeira eu vou matar um, parça. Mas fecha que chega, misericórdia. Fechar aqui que não fechou direito. Só me diga uma coisa. Diga pra mim que isso não é zoeira. Então tá bom. Combinado? Eu nunca tava num sono tão bom, parça. Nossa, só minha cara, parça. Tô com uma cara de louco. Ô, parça. Galera, não acorda. Você mora demais. Não acordou ninguém? Ah,
Footbacks. Vem, meu amigo. O footback é beijo, é um. Cadê seu jeito? Moiado, hein? Bota o seu. Se chega um pouco mais quieto, ia pegar fragante. Eu escutei no corredor, Zé. Na brisa do pré-treino, nada pra fazer. Tô agora fui dar pra dentro pro anão, não. Chegando dentro do quadro, não tá ruim, não, baratinho, não, olha. Ô, só que chegou devagar. Cremoso, vem cá. Ei, pai, acorda os outros primeiro. Faz o trabalho. Aí, ó. É o resto da galera, ainda tem o resto da galera. Vem sair, vem sair. Acorda assim, ó, peraí. Deixa ali, ó. Passa um diabo. O Thiago, esse daqui... Mas vai rodar. Ah, espirra logo na cara. Aí. Tá vendo, né, gente? Grava as pessoas que estão falando isso, porque a próxima vez que a gente acordar alguém com extintor, não vai poder reclamar. Eu nunca reclamei de nenhuma trollagem, eu sempre entro na brincadeira. Eu me assusto. Mas eu entro na brincadeira. Senta melhor. Vamos ver? Gente, você tá besta. Acordou, deu um pouco de sono. Crazy é maldoso, pai. Eu vou parar aqui, né? Caralho, a água tá trincando, pai. Cadê o Iago? Oi. Tá chacado na boca toda. Vamos testar? Não, já tô certo. Ai, Sabrina, seu cabelinho tá na chapinha, né? Pera aí que eu vou te mostrar como é que eles picham. Oi, Iago. Faz isso aqui, rapidão. Para, porra. Cremazinho. O cara tá miséria nos olhos. Mas... Não, Thiago, não tô puro. Vai pra lá. A câmera aí, ó. Sai, Iago, sai. Brincadeira. Agora chega. Tu aperta. Não, mas o trava tem que sair com o ar já. Como que? Tá saindo, pô, já. Então destravou agora, parece. Meu Deus. Vê lá. Aqui, vai me agitar. Só pra saber, a gente tá autorizada a espirrar. Eu acho que é arte aqui. Eu vou ser experiente já, ó. Na cara do tá aí, encheu. Caramba, é muito tarde. Ó! Peraí. Caralho. Ei, porra, tô no meio da guerra. Eu tava no meio do bagulho. É de acordo com o tamanho. Cada um tem de acordo com o seu tamanho. Tem tamanho. Fala que tem pão pras meninas lá, pai, senão leva o pão, senão a galera não vai entender. Chega aí. Ai. Delícia, Dinho. Toma aí. Ó, o bagulho é o seguinte, tá entendendo vocês aí? O Toguro tem esse costume de fazer um cafezinho da manhã, mas primeiro acordar vocês de um jeito diferente. Tá lá o cafezinho lá, vamos lá tomar o cafezinho, todo mundo junto lá, entendeu? Beleza? Isso foi de leve, não foi a mão, tem coisa pior. Ai, pega.
Vem. Tamo, tamo. Salamala. Não me pegar, não. Queria que ela me pegasse. Acabou a brincadeira, recolhe. Recolhe. Estão vindo já pra comer pão? Gente, é que vocês perderam, vem aqui. Todo mundo saiu pro outro quarto e ele ficou lá assim na porta olhando a menina de calcinha. Não foi? Yeah. Ficou assim. Ele... Não peguei a toalha pra cobrir. Bobo sou eu. Gente, eu peguei a toalha pra cobrir porque eu sou um cara honesto e justo, não gosto de ver coisas assim. Olha. Deixa eu ver. Porque ela tá seca. Eu não tô seca, eu tô toda molhada aqui, ó. Deixa eu ver. Olha aqui, ó. Olha o chão da cozinha como ficou. Deu bancado sair, mano. Eu não sei girar. Sabe de nada e tava lá com a arma virada, né? Ai, caralho. Eita, gostosinho. No azeite, daquele jeitinho. É, gente. Minha alma não tá no corpo ainda, não. Tá comendo? Vou, quando eu acordei à toa, você não for lá me acordar pra eu ficar de goé aqui, eu vou comer. Então, minha rapaziada, é isso aí. Mais um vídeo finalizado aqui pro canal. Espero que tenham gostado da trollagem. A galera tá toda aqui satisfeita. Tô satisfeito aí com o rango aí. Não tô respondendo, não. Vão todos se lascar. É o seguinte. Tô aqui comendo meu pão aqui com meu suco. Estourou pra já, é nóis.